crise econômica, falência dos governos e instituições, corrupção, aumento da violência, desigualdade social. São cenas do nosso cotidiano. Para onde caminha a humanidade? Qual será o desfecho de nossa história? O livro do Apocalipse desenha um cenário idêntico quando o fim de todas as coisas se aproximasse. Todavia, Deus, o arquiteto da história, conduzirá seus filhos a um final feliz. E eu estou aqui para convidar você para uma grande arrancada missionária em todas as nossas igrejas. Uma linda revista com todos os 18 temas, um DVD de recapitulação com apenas 10 minutos e um CD com o PowerPoint para você usar em sua igreja. O seguinte foi isso, eu estava trabalhando, cheguei em casa às 7h30 da noite, eu estava entrando no meu portão, eu fui surpreendido, não vi da onde foi, da onde que veio esse projeto que me atingiu. Fui para o hospital, hemorragia, fui muito bem atendido, Deus é maravilhoso, Ele sabe o que faz por nós todos. Cheguei lá em estado de óbito já. E me tentaram fazer uma possível para que Deus me desse a minha vida de volta. E eu com muita fé, com pedindo muito para Deus, Deus me deu a minha vida. Meu corpo é todo parado, não tenho civilização no corpo, só os dois braços e a boca para falar o que a gente gosta de falar. Então eu estou aqui hoje. Agradecendo a Deus por estar com essa minha, mesmo assim, com essa situação, mas sou um cara feliz. Estou vendo meu filho crescer, estou vendo a minha família, conhecendo pessoas maravilhosas. Chegou um dia a situação de eu estar precisando. Minha mulher, minha colega foi até a farmácia. Fui comprar estilocaína, aí os meninos estavam saindo da igreja, a Denise já conhecia, né? Aí foi falar com o Thiago e com o irmão dele. Aí o irmão dele deu 20 reais
E o Tiago me levou na farmácia. Disse que se aqui tivesse fechado, ele me levaria no Sobradinho. Aí eu chamei ele para entrar para ver ele, né? Ele perguntou se podia, eu falei, pode. Aí isso era umas 9 horas da noite, quando o Tiago foi sair daqui, já era mais de meia-noite. Porque ele não deixava era mais o Tiago sair. E na quarta-feira seguinte, a gente foi para a igreja. O anjo dele, né? De cadeira. O Tiago falou, não, eu venho buscar o senhor. Ele falou, não, eu vou de cadeira. E me arruma que eu vou. E ele nunca tinha saído de dentro de casa, na cadeira. Ele falou que não ia sair daqui de cadeira, não. Que ninguém nunca ia ver ele na cadeira de roda na rua. Doaram o dinheiro para comprar essas pomadas. E hoje, eles são como fosse minha família, todos da igreja. Eu não tenho nenhum dizer assim, hoje eu não gosto de nenhum. Todos me gratificaram, me ajudaram, estão me ajudando. Então foi o caso de vir me proporcionar aí para a igreja. Eu ia sempre, nunca deixei de ir, mas como Deus, eu pedi esse dom para eu pedi essa vida maravilhosa hoje que eu tenho para Deus, que se ele me desse a minha vida de volta, eu iria cumprir o meu dever, ir para a igreja e pedir para ele, para que Deus viesse, para que ele viesse me dar essa oportunidade de ir para a igreja. Então, o que que aconteceu? Logo quando eu passei a frequentar a igreja, eu achei que para mim ali seria o lugar ideal. Porque aqui fora nós não temos liberdade, nós temos que ir para a igreja pedir que é para que Deus livre a gente de todas essas situações. Porque a gente está vendo, não é só eu, hoje eu conto a minha situação aqui, mas eu estou vendo muita gente às vezes está pior do que eu. Quando eu cheguei em casa a primeira vez que eu fui para a igreja, eu me senti muito bem. E até hoje. Então quando eu fiz o pedido para Deus que eu queria me batizar, aí eu falei para minha mulher que eu ia me batizar. Ele chegou para mim e falou que queria se batizar, né? Eu fiquei muito feliz, senti uma paz muito grande dentro de mim. Porque foi através da igreja que o Tiago chegou aqui, né? E ele falou que nunca ia sair de dentro de casa. Então a gente, abaixo de Deus, agradece muito a ele, que ele sai, quer sair agora toda hora. E eu fiquei muito feliz pelo batismo dele. E pretendo também me batizar um dia, né? Então hoje eu sou um cara feliz, sou batizado na igreja. Tenho vocês aí ao meu lado, conto com vocês como minha família. Porque hoje, se você não amar o próximo, você não ama ninguém. Então, sempre meu pai falava, meu filho, sempre amar o próximo. Ele faça bem. Aquele que tenha algo de trazer coisas indiferentes para você, se afasta, nunca se acompanhe. Porque ali é onde está o mal. Mas a gente, às vezes, vê que tem pessoas, quantas vezes eu não já trabalhei perto de pessoas e assim, ah, mas você não faz isso com o fulano. Eu falei, rapaz, eu não trouxe essa situação para mim fazer algo com ninguém. Jamais, jamais. Então por isso que Deus me deu essa vida maravilhosa que eu estou aqui hoje com vocês. E todo dia eu recebo minhas visitas, todo dia eu fico contente. Converso com as pessoas e fui passado por minha psicóloga, que é o bom para mim conversar com as pessoas. Chorar, eu choro, todo dia eu choro. Eu sinto muita dor nas minhas costas. Mas Deus é tão maravilhoso que para a gente ter fé nele, a gente tem que mostrar para as pessoas. Desde o dia que eu fui batizado, eu percebi que algo Deus tinha trazido 80% da melhora para mim. Como eu fiz esse pedido para ele e me comprometi para ele que eu iria fazer esse pedido. Ele me dando a minha vida e eu me batizando e me entregando a ele. Porque é onde nós vamos se salvar, onde nós vamos buscar coisas boas para nós, para a nossa família e para todo mundo. Eu vi que para mim foi a maior felicidade do mundo eu estar dentro daquele tanque d'água. Todo mundo viu as fotos, meus irmãos, falou assim, ó, meus irmãos já mandou áudio, falou, ó, meu irmão se batizou lá, ele com o camisola lá batizado. Todos eles ficaram felizes. Então hoje não é só eles que são felizes, eu também sou muito feliz. Aconteceu uma cenária aqui, esse dia, sexta-feira. Não, quarta-feira, o irmão Steph veio aqui.